Olá pessoal, Raquel Educação Canina. Esse vai ser um vídeo mais longo de uma sessão bem interessante que eu fiz com a Kate, a Froth e a Margot hoje, as três budoguinhas, com a introdução da Ecolor com a Kate, com bastante orientação, uso da comida do dia e introdução do conceito de consequência de valor para escolhas erradas. Para quem tem acompanhado aqui, vocês sabem que essa é uma situação muito crítica, de brigas muito feias entre a Kate e a Farofa. E hoje foi uma sessão super bacana para a gente introduzir esse conceito de consequência de valor com a introdução e o foco mais complexo com o uso da coleira eletrônica e a Proncolo junto, tá? Então vocês vão ver esse início aqui. Eu tenho a Margot no canto direito dentro da caixa de transporte, a Farofa no canto esquerdo dentro da caixa de transporte. Eu estou com a Kate aí e ela vai trabalhar um pouquinho, vai entender um pouquinho a noção de introdução de color para a gente começar a fazer uma movimentação legal. Vocês vão perceber que ela resiste um pouco em sair do lugar, porque ela está num processo de evitar aproximação com a Farofa. Então, o que está acontecendo aí não tem nada a ver com a coleira eletrônica nesse primeiro momento. O que ela não quer é chegar mais perto da Farofa. Vocês vão ver os primeiros momentos de explosão dela, para vocês entenderem um pouco a gravidade dessa situação. Então, eu vou me movimentar um pouquinho com ela, criar a mecânica de ir e vir, usando a introdução da Ecolor, que ela já foi apresentada um pouquinho antes, e agora vocês vão ver mais ou menos como ela reage quando ela passa mais perto da Farofa. Vocês vão ver que é uma reação super explosiva, ela realmente quer ir para cima. Isso é uma intenção muito, muito ruim da parte dela. E eu até tirei o áudio porque as duas são super ansiosas, tanto a Margot quanto a Farofa. Então, a energia do ambiente totalmente ruim, as duas são muito, latem muito. Então é uma coisa muito complicada. Vocês vão ver que eu estou começando a orquestrar um pouquinho aí o nível da consequência de valor que precisa ser introduzida nessa situação. A gente vai e volta algumas vezes, vocês vão ver que o que está segurando ela de verdade é a guia comigo. Então eu estou usando a guia, a Proncolor e a Ecolor. E cada vez que ela explode, eu vou aumentar mais, tá? Eu vou aumentar mais até a gente achar de verdade a consequência de valor. Isso é um teste, na verdade, para vocês verem que dentro de um ambiente de um ambiente como esse, a caixa de transporte ela serve para a gente manter a segurança de todo mundo, mas encontrar o nível certo depende muito de cada cachorro. Muita gente me pergunta, Raquel, qual é o nível que eu vou encontrar para criar real consequência de valor? Depende de cada cachorro. Vocês estão vendo que aos poucos eu estou subindo com ela até a gente encontrar de fato o que vai ser relevante para ela, até ela entender que essa é uma escolha errada. E ela tem que fazer a escolha certa, que é continuar comigo e ignorar o que está acontecendo ali. Esse é um quadro muito difícil, a Farofa vocaliza muito, a intenção também vem do lado da Farofa. Então, é um desafio enorme para a Kate, na verdade. Às vezes parte da Farofa, às vezes parte da Kate. Mas agora, meu trabalho é com a Kate, é importante eu estabelecer com ela uma relação de liderança, onde ela entenda que essa escolha não vai mais funcionar. Então, você vê que ela faz duas coisas. Ou ela não quer passar perto. Ou ela, quando vem para explodir. Então, vocês veem aí claramente os dois extremos e as duas situações onde ela quer realmente ir para cima da Farofa. Então, a gente vai aumentando e ajustando o nível de acordo com o necessário, com que ela me mostra que ela precisa e até ela me mostrar que ela vai começar a fazer escolhas diferentes, tá? Então, eu vou me movimentar com ela. Minha intenção é atravessar a sala com ela sem que ela tenha nenhuma reação. É isso que eu quero. Eu vou usar ao longo desse treino a comida do dia dela, eu vou trabalhar algumas questões de posição e foco comigo, mas o mais importante aí é ela fazer uma escolha diferente. Eu acho que essa ferramenta muita gente às vezes não entende como ela funciona, mas é talvez a ferramenta mais efetiva que coloca no cachorro uma consequência naquele momento específico, quando ela toma aquela atitude específica. Então, vocês podem ver que eu uso praticamente muito pouca pressão na guia. Eu só estou usando a guia para direcionar, lembrando que a Ecolor não é uma ferramenta de direção, então eu preciso da guia ainda para mostrar para ela o que fazer com cada estímulo. Vocês vão perceber sempre esse mesmo vai e vem, quando ela atravessa essa linha do outro lado da sala. A primeira intenção dela é evitar, ela não quer passar perto, mas eu quero que ela enfrente esse desafio de uma maneira diferente. É assim que a gente mostra para o cachorro como fazer uma nova escolha. Então, agora que ela já está um pouco melhor nas idas e vindas, eu quero que ela fique numa posição específica, eu quero que ela fique deitada, tá? Ela foi treinada anteriormente para fazer coisas diferentes, como dar a pata, que são coisas que não vão funcionar para mim agora. Então, primeiro ela deita, ela me dá a posição que eu quero, depois eu pago. Então, esse é um outro exemplo legal para vocês entenderem como usar a comida do dia de forma um pouco mais efetiva. Então, nesse treino em particular, eu tenho
Prom Color, guia e color e comida do dia. Tudo junto, funcionando ao mesmo tempo, tá? Então, eu quero que ela aprenda a posição certa onde ela tem que ficar. Eu quero que ela entenda a escolha que ela tem que fazer no momento certo. E eu quero a atenção dela total em mim. Eu não quero ela focando na farofa, eu não quero ela olhando para ela. Eu quero que ela simplesmente seja um elemento neutro nesse ambiente e venha comigo. É o meu papel aí advogar por todo mundo. É o meu papel aí garantir a segurança dela, principalmente, e fazer ela entender que toda essa vocalização do lado das outras cachorras não tem nada a ver com ela. Como eu falei no início, isso é um cenário super difícil. Tá longe de ser o cenário estéreo que a gente gostaria de ter, tá longe de ser um ambiente tranquilo, mas essa é a realidade dela. Essas são as cachorras que vivem com ela. E isso é para vocês verem o quanto cães ansiosos, que têm muita liberdade, muita permissividade, como esses cachorros podem ser cachorros difíceis de lidar. A Margot, que vocês estão vendo no canto direito da tela, nunca brigou com ninguém, mas é a cachorra mais ansiosa do grupo. Ela é a que dá mais trabalho, principalmente na caixa de transporte. Ela é a que reluta mais em não intervir nas situações. Ela faz parte de... Ela faz questão de fazer parte de todo o contexto. Isso é uma coisa que prejudica muito ela, principalmente as outras, porque muitas vezes a vocalização e toda essa agitação começa até com ela, pela inabilidade dela de relaxar e estar nesse ambiente aí. Então vocês vão ver que agora eu estou trabalhando um pouco mais com a Kate, ela já está com foco, me priorizando um pouco mais, e eu estou usando a comida do dia para desenhar um pouco do que eu quero que seja a posição dela deitada. Por que a posição deitada? Porque a gente está lidando com um cenário de combate muito forte. Quando o cachorro deita, é uma posição onde o cachorro tende a se render mais rápido, relaxar mais, e é isso que eu quero. Agora, em particular, vocês estão vendo uma situação onde elas estão literalmente de frente uma para a outra. Esse é um cenário muito difícil para as duas. Vocês podem ver que para a farofa é uma explosão de ansiedade, de antecipação, de possíveis situações ruins que podem acontecer. Tudo isso passa pela cabeça dela. E eu preciso que a Kate foque em mim. É caótico o ambiente, é difícil, porque você tem intervenção dos dois lados, das duas cachorras, mas é o desafio real, isso é mundo real, é a situação real que ela precisa realmente passar. Então, esse pedaço do vídeo é um pedaço importante para vocês verem como ela foi de eu quero explodir, quero ir para cima e matar outra cachorra, para eu estou me rendendo e agora eu confio em você, é você que vai decidir, ok, eu vou esperar você tomar a decisão certa, eu vou com você. Muita gente não gosta de ver isso, é difícil você ver um cachorro nessa situação, mas eu acho importante vocês verem como o processo funciona, é o famoso meio do processo, né? A gente tem que ver o pior para depois a gente ver o melhor. Então eu fiz questão de mostrar esse pedaço para vocês entenderem como a situação é difícil realmente no início, mas a gente vai aos poucos desenhando o que a gente quer. Vocês vão ver que aos poucos você já tem os três lados, na verdade, agora vocês não vão conseguir ver muito bem a Margot, mas vocês já têm os três lados da moeda um pouco mais tranquilos. A farofa, ela fica bastante ansiosa nessas horas, é uma situação difícil para ela, ela não sabe exatamente o que vai acontecer, então é o que eu falei, a antecipação, a memória de todos os combates, de todas as brigas, fica na cabeça dela, então são cachorros que não aprenderam necessariamente a confiar no ser humano no sentido de saber que alguém, algum ser humano do contexto, vai saber advogar pelos dois lados e vai saber gerenciar uma situação como essa. Então é natural você ver todo esse desgaste emocional que ela está vivendo, mas faz parte do processo. Nessa hora ela precisa passar por isso, ela precisa ver que a Kate é uma cachorra que pode estar sob o controle de outra pessoa, que não depende dela. E a Farofa especialmente foi a vítima de todos esses ataques, mas ela não é necessariamente uma vítima, né? Ela muitas vezes desencadeou, muitas vezes ela que encara, ela que roja, ela que começa, então é difícil, eu sei que é difícil para muita gente ver o processo acontecer, mas não é muito bonito, mas é um processo que precisa acontecer e vocês vão vendo aos pouquinhos, a cada minuto do vídeo que passa, vocês vão vendo uma atitude diferente, especialmente por parte da Kate. Prestem bastante atenção nos momentos que eu estou pagando para ela. E eu estou gradualmente aumentando o tempo entre um pagamento, um grão de ração e outro, tá? Ao mesmo tempo que a gente está fazendo tudo isso, tem movimento na casa, tem mais duas pessoas no ambiente falando, se movimentando, entrando e saindo da cozinha. Então, é um bombardeio de distrações, de estímulos ao redor, de coisas diferentes que estão acontecendo. Então, é um desafio grande. É meu papel aí manter o foco da Kate em mim e poder dividir o cérebro nessa hora para não entrar no modo de frustração e não querer que as coisas aconteçam muito rápido.
O processo muitas vezes é lento, muitas vezes é devagar. Essa foi uma sessão de 4 horas. Então, o que vocês vão ver aqui é uma parte dela, talvez as partes mais importantes. Lógico que vocês precisam entender num processo de reconstrução de associações, como a gente está vendo aí. É muito importante que um cachorro como a Kate entenda de verdade qual a consequência de uma escolha errada. Como eu falei no vídeo anterior que eu fiz com elas, e esse mesmo processo vai acontecer de forma invertida, com a Farofa também. Mas a Kate é a cachorra mais forte, é a que está mais disposta a ir para o combate, então é muito importante a gente quebrar esse estado mental dela. Todas essas 3 cachorras foram criadas com extremo carinho, extremo afeto, extrema liberdade, muita permissividade. Eu não acredito que elas nunca tiveram a real noção de consequência de valor. Por isso é tão difícil, por isso o quadro é tão explosivo e as brigas foram tão drásticas. Então, tolerar agora é o nome do jogo, tá? Nesse primeiro momento eu quero que a Kate relaxe, deite, espere. Vocês vão ver que eu já soltei a guia dela no chão, eu já estabeleci uma certa relação com ela aí. Da dinâmica que eu tô fazendo com ela, eu quero a atenção dela em mim, é isso que ela tá me dando, ótimo. Eu tô prestando bastante atenção nela e vocês vão ver que um pouquinho mais pra frente vocês vão ver mais uma última tentativa dela, mas a gente teve um bom período de tempo onde ela realmente se rendeu, entendeu que ela tem que prestar atenção em mim. Um processo de reconstrução de associação, principalmente quando a gente está falando de 2 cães com potencial de brigas feias, que podem ser letais, como é o caso dessas cachorras aí, a gente tem que realmente fazer um passo de cada vez e dedicar tempo para treinar um cachorro de cada vez. Apesar de que todo mundo está no contexto, de uma maneira ou de outra, a Farofa e a Margot, que estão dentro da caixa de transporte, estão fazendo um treinamento passivo e participando do processo, o meu foco aí está sendo de verdade na Kate. Eu acho que esse é um excelente exemplo para mostrar para vocês como a caixa de transporte é essencial para a gente trabalhar com esses protocolos, principalmente quando a gente fala de ambiente doméstico urbano, onde as pessoas têm pouco espaço e a coisa tem que acontecer mais ou menos num espaço limitado, que é o que está acontecendo aí. Aqui em São Paulo tem chovido bastante, então a gente tem feito sessões internas, que talvez seja a parte mais importante para elas. Mas, de novo, leve em consideração que tudo isso está sendo feito num dia em que essas cachorras não saíram para caminhar, tem chuva, tem movimento na casa, tudo está acontecendo. Então, a gente tem que lidar com o cenário real do jeito que ele é, de verdade. Mas eu acho que o bacana da gente perceber aí é as possibilidades, o que é que você consegue alcançar e até onde você consegue ir quando você, de verdade, equilibra o tipo de orientação que você dá para um cachorro, marcando o que é certo e marcando o que é errado. Eu acho que esse vídeo ilustra bem quando eu falo sobre consequência de valor e as pessoas não entendem exatamente o que isso funciona. Nessa hora, não adianta vocês terem dó do cachorro, não adianta ficar com pena do cachorro. Eles precisam passar por essa etapa de aprendizado. Ninguém está sendo machucado, não existe crueldade, existe orientação. Podem perceber na maneira como eu me movimento, eu tô super calma, tô super tranquila, não existe frustração, eu tô lidando com a situação como ela se apresenta comigo. O que eu quero mostrar para essas cachorras é uma outra maneira de estar no mesmo ambiente sem combate. Agora eu botei a Kate deitada no place do lado da Farofa, literalmente. Essa é a noção mais importante, talvez a parte mais importante de todo esse protocolo, é essas duas cachorras estarem tão próximas uma da outra, sem entrar nesse modo combate, que é o lado tão perigoso para elas duas, né? Então, tem muita repetição, tem muita duração. Lembrem que isso é um trabalho mental, isso drena bastante energia dos cachorros. Essa é a parte onde os cachorros precisam aprender a estar no mesmo ambiente e não engajar um com o outro. Estar no mesmo ambiente respeitando um ao outro e todos nós seres humanos que estamos aí com elas. Talvez seja um dos conceitos mais cruciais para todo mundo entender, principalmente quem tem grupos de cães, tá? É como eu falei no início, para elas a vida foi apresentada de maneira inversa. Todas elas entraram nessa casa com todos os privilégios, com todas as vantagens, ganhando tudo praticamente de graça e se degladiando desde o início pela atenção das pessoas, pela comida, pelo brinquedo, por uma brincadeira, por um olhar diferente. Então, tem tanta coisa a ser reconstruída e tem muita ansiedade, tem muita energia ruim, na verdade. Muita ansiedade, muita antecipação, muita inabilidade de estar e tolerar. Então, tudo isso tem que ser trabalhado nesse momento, ao mesmo tempo, com todo mundo, cada um na sua situação específica. Então, a Kate, na verdade, tem mostrado uma habilidade bem maior em seguir orientação. Ela respondeu super bem a introdução da e-collar. Eu acho que é um ótimo exemplo para vocês verem como as correções acontecem
E esse caso, na verdade, é um caso extremo, então vocês estão vendo numa situação de cães reativos, onde existe agressividade e intenção de machucar, até onde a gente vai de verdade, e como a gente prioriza o aprendizado ao longo do caminho. Não é só deixar rolar e corrigir quando a coisa dá errada. É criar um ambiente, uma sessão completa, onde o cachorro está tirando alguma coisa de valor daquele contexto, está aprendendo alguma coisa com você. Ao mesmo tempo que... Porque é o que eu falo para vocês. Correção faz parte do processo de orientação. Não existe resolver um cenário como esse sem introduzir a consequência para opções erradas, para escolhas erradas, né? Essas cadelas todas fizeram escolhas erradas ao longo da vida delas, sem consequência. Então, elas não têm a menor ideia de como isso funcionava até hoje, né? Então, eu estou fazendo bastante movimento, andando ao redor da casa. Essa primeira sessão ainda é um pouco confusa, talvez, para a Kate, porque ela está bastante acostumada agora ao sinal da e-collar. Ela vem para mim, ela prestar atenção em mim, que é assim que a gente introduz. Então, o que eu estou pedindo para ela agora é esperar, é ficar nesse espaço até que eu chame ela de volta. De novo, o elemento tolerância. O que é que eu fiz aí? Eu trouxe a caixa de transporte da Margot para vocês poderem ver as três ao mesmo tempo, né? Vocês poderem avaliar ao longo do vídeo a postura de cada uma delas. A Margot tende a ser a cachorra mais ansiosa, é a que vocaliza mais, é a que, na verdade, traz para o grupo toda uma euforia e uma adrenalina que acaba não sendo positiva para ninguém. Mas hoje, apesar de todo o tumulto que ela fez no início, ela foi a que relaxou primeiro ao longo do processo. Então, hoje a Farofa teve um pouco mais de dificuldade, mas eu quero que vocês vejam a expressão, a linguagem corporal de cada uma delas, como cada uma delas se comporta na situação que elas estão, para vocês terem uma noção real do que é o cenário dessas cachorras todas juntas, soltas, fazendo o que elas querem. Para vocês verem como é difícil quando vocês têm cães assim e o quão importante é ter um espaço de segurança, uma para cada uma, para você começar a trabalhar com essas cachorras, uma de cada vez. Cada uma delas vai precisar de sessões como essa parecidas, todas elas vão precisar ser introduzidas a esse tipo de protocolo de forma separada. Até a Margot, que não vai para cima de ninguém para atacar, ela tende a ser uma cachorra muito dependente, ela está sempre em cima de uma das duas, ela está sempre se enrolando, se encostando e lambendo. Isso também é um comportamento invasivo, que acaba muitas vezes desencadeando um combate entre as outras duas aí, que acabam sendo o centro das disputas da casa, né? Então eu vou tirar ela e colocar ela de volta algumas vezes, é o que eu falo de criar um mecanismo de ir para o lugar e voltar. Esse é um pedaço importante do exercício também, porque a gente precisa amanhã ter essa confiabilidade que você vai mandar um cachorro para lá e ele vai ficar, sem necessariamente usar a guia. A guia e a coleira normal são importantíssimas nessa hora. No caso, eu estou usando a guia e a ProColor para dar direção para ela. Lembra que eu falei um pouquinho mais cedo no vídeo, a e-collar não é uma ferramenta de direção, tá? Ela é mais uma ferramenta de marcação e ela precisa dessa fase de orientação e de direção com a coleira e com a guia primeiro para que o cachorro entenda de verdade o que ele precisa fazer com esse sinal. Então, eu estou tirando e colocando a Kate de volta aí algumas vezes para ela entender com mais clareza como esse mecanismo todo vai funcionar. Agora vocês vão me ver fazer uma parte que talvez seja a parte mais bacana, onde vocês realmente vão começar a ver os frutos disso aí que a gente está plantando, que é, eu vou começar a fazer movimento de ida e vinda com a Kate nesse espaço da sala, já com a guia solta no chão. Então, eu fiz várias repetições para ela deitar, eu estou pedindo várias vezes para ela deitar, porque eu quero essa posição, eu quero esse grau de submissão, eu quero essa rendição dela nesse processo. E quanto mais próximo esse exercício for do espaço onde a Farofa está, melhor. Eu quero que a presença da Farofa dentro da caixa de transporte seja relevante para ela, como eu quero que lá na frente seja relevante para ela a Farofa fora. Então agora vocês vão ver que ela só está arrastando a guia e eu só estou dando orientação e sinais para ela com a e-collar. Para vocês verem um contraste agora, tá? Agora a coleira eletrônica está servindo para simplesmente trazer ela para mim. Ela sozinha está vindo e está seguindo minhas orientações com o sinal da e-collar e é isso que eu quero. Vocês vão começar a perceber por linguagem corporal como ela está mais calma, como ela está mais tranquila e o quão relevante a Farofa está se tornando. Tanto a Farofa quanto a Margot nesse contexto. É quando a gente realmente trabalha o foco do cachorro na gente e a gente faz com que ele priorize de verdade a nossa presença dentro desse cenário, tá? Então, agora vai ser a hora da gente fazer várias repetições. É o que eu chamo de recall. Eu fiz um pouquinho isso com a guia. No início, vocês viram que ela relutou um pouco, ela não queria vir.
justamente por causa da presença da farofa, mas agora vejam como isso é uma coisa mais orgânica e mais fluida. Como que a gente está fazendo isso sem muita agitação, sem muita euforia? Eu quero que ela venha para mim. Então, como que eu estou premiando ela vir para mim com afeto e um pouquinho de comida do dia? São esses os momentos onde eu quero que ela fique feliz de vir até mim, que ela associe esse sinal da coluna eletrônica com uma coisa bacana, venha até mim, comigo, as coisas vão dar certo. É o famoso advogar pelo seu cachorro e criar aquela relação de confiança que eu falo para vocês, né? Quando o cachorro entende que você sabe lidar e sabe gerenciar uma situação específica onde ele tem muita dificuldade, isso com certeza faz com que a sua relação fique mais forte com o seu cachorro. Vocês podem ver que está ali amargou, vocalizando bastante. É, a parte sonora da situação é muito difícil, mas está aí a Kate, indo e vindo comigo, tranquilamente, sem se importar com todo esse estresse que está acontecendo aí no background da situação. Essa talvez tenha sido um dos melhores momentos da nossa sessão. Ver que ela teve essa capacidade, essa habilidade de seguir a minha orientação ao longo desse treino, sem se importar com todo esse barulho e toda essa ansiedade, toda essa confusão que estava acontecendo ao redor dela. Essa é aí quando você vê que a coluna eletrônica não representa uma coisa negativa, ela não está fugindo de mim, ela vem comigo numa boa. Por quê? Porque isso representa orientação. Está sendo um treino produtivo, educativo para ela, essa é uma experiência super nova para ela e ela está conseguindo passar por tudo isso com mais segurança e mais certeza, sabendo que eu vou fazer a minha parte e eu estou ali para advogar por ela também, para não deixar nada de errado acontecer. Então esse momento foi legal, ela passou e olhou para a farofa e não teve reação nenhuma. E nessa fase aí, eu só estou acionando a coluna eletrônica no nível mais baixo que ela responde para ela vir até mim. É só isso que eu quero. Mas eu também estou preparada para intervir se a situação pedir. Então, é importante quando você estabelece uma consequência de valor válida, uma consequência de valor válida é ótima, mas uma consequência de valor no momento certo, para o cachorro entender que, assim, a conversa pode ser num tom mais baixo, a gente pode conversar de maneira amigável, mas se precisar eu posso falar mais alto com você, ou seja, eu posso intervir se a gente chegar nesse ponto. Então, eu acho que essa é a mensagem legal para vocês entenderem desse pedaço do vídeo. Ela está prestando bastante atenção em mim. Eu tô repetindo várias vezes essa coisa de pedir para ela deitar. Você vê que ela fica um pouco na dúvida, ela não sabe exatamente como pegar. Então, ela deita primeiro, eu espero e eu só vou dar para ela depois que ela já tiver deitado. Então, eu gosto de fazer esse intervalo para ficar muito claro pro cachorro aonde ele tá recebendo o pagamento e quando que esse pagamento vem. Então, de novo, essa é uma cena bacana, é uma cena legal. Ela tá aí na presença das duas, prestando atenção em mim e me priorizando, que é a parte mais importante. É isso que eu quero dela, é isso que eu quero lá na frente, em situações mais desafiadoras. Agora vocês vão ver, eu vou acelerar um pouquinho o vídeo, só para vocês terem uma ideia do tempo que a gente fez as repetições, quantas repetições a gente fez até a gente estabelecer um pouco de duração nesse processo. Eu fiz várias repetições até pôr ela de volta no lugar, que eu quero, é o espaço onde eu quero que ela fique, é o momento que eu quero que ela tolere. E você vê a mudança, às vezes, no comportamento das outras duas, né? A Margot já tá ficando um pouco mais calma, a Farofa ainda tem um pouco mais de ansiedade, mas a postura de corpo dela já tá bem melhor. Então, a Kate ainda tenta sair do lugar algumas vezes, ela não tem tanto essa noção de controle de impulso, então é uma coisa relativamente nova para ela. Mas, considerando todo o cenário, todo o estresse causado por todo o contexto aí, ela até que foi super bem. Então, ela saiu um pouquinho do lugar, foi um pouquinho mais pra frente, mas não tem problema. Nesse primeiro momento aí, o que eu quero só é que ela respeite esse espaço, me priorize, não tendo nenhuma reação negativa. Se ela deitar um pouquinho mais pra frente, esse não é um problema. O mais importante aí é o estado mental dela nessa hora e a habilidade dela de tolerar não só meus movimentos, mas a presença das outras duas cachorras no contexto. Então, a gente fez um bom tempo de duração nessa posição, que eu acho que é super importante, é o que eu falo pra vocês. O nome do jogo é duração, com certeza. E agora, nesse pedaço, vocês vão ver o último momento de explosão dela. Ela estava no lugar dela, normal, no place dela. E ela tentou levantar. Quando ela tentou levantar, eu coloquei ela de volta. E vocês vão ver que na hora que eu coloquei ela de volta, eu até vou deixar o vídeo um pouco mais devagar para vocês prestarem bastante atenção na postura dela. Você vê que a interferência das duas tem um impacto, com certeza, quando a gente fala de construir um estado mental e um ambiente mais tranquilo. Então, por isso que eu falo que todo cachorro do contexto conta, né? E agora vocês vão ver o momento onde ela sai e eu vou pôr ela de volta.
No momento que eu ponho ela de volta, vocês vão ver exatamente quando a chave muda na mente dela, tá vendo? Ela já entrou aí e agora ela já tá olhando para o lado, justamente para dentro da caixa da farofa. A farofa tá deitada olhando para frente. Vocês vão ver aonde ela começa a focar, tá vendo? Quando ela começa a salivar um pouquinho e é quando ela vai para cima, tá vendo? A farofa tá normal, deitada olhando de frente e aí é quando vocês veem a intenção de combate dela, tá vendo? Quando ela vai direto e aí é uma tentativa que partiu dela. Eu corrigi ela na coleira e afastei ela. Por quê? Porque agora é importante recriar esse cenário de uma maneira diferente. Então, ela teve a consequência dela ali e eu trouxe ela de volta. De novo, ela continua no mesmo raio de visão da farofa e eu quero desmontar esse estado de combate novamente. Então, é importante a gente reconstruir. Não se desencorajem quando o cachorro repetir ou tentar novamente. É normal, é o que eu espero que aconteça. Eu já estou numa situação dessa esperando para ver exatamente quais são os gatilhos, em qual posição, em qual cenário eu preciso entrar para corrigir. A melhor ferramenta que você tem nessa hora é você se manter no estado calmo, é você saber criar isso no cachorro, entender que o cachorro está desintoxicando, está colocando para fora toda essa intenção ruim. E quanto mais centrado você tiver, quanto mais equilibrado você tiver, melhor você vai passar a sua mensagem para o cachorro. Então a gente conseguiu fechar essa sessão com muita tranquilidade. A Kate dormiu, roncou aí do meu lado enquanto a gente tomava um café, enquanto as outras cachorras despressurizavam. Então a gente só finalizou quando estava todo mundo no excelente tom. Como eu falei, foi uma sessão super longa. Então eu tentei fazer esse vídeo o mais curto possível para vocês, mas eu quis mostrar o começo, meio e fim. Tá bom, pessoal? Espero que vocês gostem, que vocês tenham entendido um pouco mais a noção desse treinamento. Se vocês tiverem qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários, que vai ser um prazer ouvir de todos vocês, tá bom? Beijo enorme. A gente se vê em breve no próximo vídeo.